Saudações, apaixonados pelo Corinthians! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal de notícias dedicado ao timão. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma informação relevante. Hoje trazemos uma atualização especial sobre Murilo, jovem talento das categorias de base do Corinthians, que partiu para novos desafios no Nottingham Forest em agosto de 2023. A transferência rendeu ao clube brasileiro uma quantia substancial de 12 milhões de euros, com um acréscimo de 3 milhões de euros em bonificações. O Corinthians, estrategicamente, manteve 10% dos direitos econômicos de Murilo, antecipando uma possível transação lucrativa no futuro. O que tem chamado a atenção da imprensa e, claro, da torcida corintiana é o desempenho brilhante de Murilo no Nottingham Forest. Com apenas dois jogos pela equipe inglesa, o zagueiro já conquistou a titularidade e vem sendo alvo de elogios na Europa, conforme informações do respeitado jornalista Fabrício Romano. Há inclusive promessas de que outros clubes da Premier League estejam de olho no talento promissor do nosso ex-jogador. Apesar desses rumores promissores na carreira de Murilo, parte da nossa torcida apaixonada expressa certo descontentamento nas redes sociais. Alguns torcedores acreditam que a negociação poderia ter sido conduzida de maneira mais estratégica, considerando o potencial evidente do zagueiro em campo. Há quem questionou a gestão do presidente do Monteiro Alves, especialmente em comparação com transferências recentes, como a de Robert Renan, que, ao ser envolvido como uma moeda de troca na aquisição de Yuri Alberto, gerou debate sobre o valor real obtido pelo clube. Estamos aqui para mantê-los atualizados sobre todos os detalhes e desdobramentos do Corinthians. Não perca nossos próximos vídeos. Inscreva-se, ative o sininho e compartilhe suas opiniões nos comentários. Juntos, somos mais corintianos.